Tchau, tudo bem? Bom, gente, nesse vídeo está mostrando jogando Cola Rush com a minha amiga. Oi, gente. Então, galera, vamos começar a partida. Bom, pessoal, começou a partida aqui, então bora ver qual é. Ah, misericórdia, é essa daqui. Que cor é essa? Ah, eu acho que é essa. Ah, eu acertei. Eu acertei a cor, gente. Eu acertei a cor. Eu acertei. Não! Aqui, lime green. Não, deixa, eu queria tirar o som ali e não deu certo. Não, eu olhei pra tu, tava tipo parada. Calma. Oh, meu. Meu! Eu ganhei. Foi. Eu ganhei. Nossa, mano! Sua sortuda. Gente, ela ganhou, ela é muito É sortuda. verdade, é? Não, não dá não. Eu pensei que Nossa! Gente, bora ver aqui como é a próxima partida. Gente, eu não consegui, eu fui tirar a música. Eu fui tirar a música e me atrapalhei. eu tava parada do bloco branco, aí eu fiquei tipo, poxa, tu não vai vir, não? É, mano, eu atrapalhei aqui, né? Calma. Meu Deus. Gente, é yellow mais blue. Qual é a cor que dá mais yellow mais blue? Qual é a cor que dá mais yellow mais... Tá. Não sei. Nossa. Meu Deus, black mais orange. Todo mundo vai errar. Nossa, acertaram. Gente, a gente é muito noob. Dá pra perceber que a gente é muito noob nesse jogo. Muito. Muito Nossa, noob. quem é que vai saber? Tipo, né? Muito noob. Nossa, ninguém vai saber, né? Amarelo mais amarelo. Amarelo. Não, É roxo. Gente, eu quero pegar essas comidas. Como é que pega essas comidas? Nossa, eu queria comer um hambúrguer agora, hein? Ai, que vontade. Gente, bora, morre aí, vocês. Só falta 2 pessoas. Gente, eu nunca ganhei nesse jogo e nunca vou ganhar, porque eu sou muito noob. Eu não sei as cores. A Ana ganhou, gente. Boa, Ana. Agora bora ver aqui, né, pessoal? A próxima partida. Bora aqui ver a próxima partida. E aí, valor, né? Não sei. Ah, é pra ver. Sim, ninguém quer saber que você ganhou na vida. Nem eu. Oxi, esse jogo é louco. Gente, qual é a cor? Ai, misericórdia. Yellow, blue. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus, eu tô no yellow, blue. Green. Meu Deus. Red. Eu nasci no red. Ai, meu Deus, fui pro red. Eu fui pro red, cor. Orange. Ai, meu Deus. Esse jogo é muito ofensivo. Esse jogo. Cadê esse jogo? Não. Não, ai meu Deus, pink. Ai. Gente, eu sou muito noob. Qual é? Pink de novo? Tá. Gente, eu sou muito noob. Meu Deus, senhor. Onde tá caindo pink? Nossa, você tá tendo sorte. Eu errei no blue. Aquele blue. Pink. Eita. Nossa, toda hora é pink. Aham. Que cor é essa? Indigo. Indigo, anda bem, indigo. Que é isso? Umbigo. Imbigo, aliás. Imbigo. Amado. Tá bom, gente. Quem vai ganhar? Nossa, a menina ganhou. Né? Sei lá como é que fala. Tá bom. Não sei o que é esse jogo. Gente, mano, é sério, esse jogo é muito louco. Mas tá muita tensão, dá muita tensão, Jesus amado. Dá muita tensão, a pessoa quer o quê? A pessoa... Gente, começou... Meu Deus, não fui não. Ah, tá, fui sim. Ai, meu negócio não vira, tem vez, velho. Red. Cadê? Oxi, Gente, não, o pessoal viu, juro. A câmera pegou tu caindo. Ai. Juro. Não, mas tipo assim, eu tava procurando
eu caí pra gente, fora do negócio. escorrega. O negócio escorrega. Indigo. Eu tô no indigo. Ai, eu tô no indigo, eu tô no indigo, eu tô no indigo. Oi, Calma. de novo. Ai, eu saí do indigo. Ai, meu Deus. Ciano, aqui do meu lado. Mano. Só tem um... Eu e uma desgrama dessa menina aqui. Meu Deus. Tudo bom. Orange! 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 Nossa, eu tô andando. Yellow, tô andando. yellow, blue, yellow, blue, yellow, blue, yellow, blue. Mano, tu tá andando invisível. Green, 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 green. Eu tô no green, eu tô no green. Mano, menina. Nossa, ganhei. Meu! Eu ganhei! Eu ganhei. Meu Deus, me respeita, eu sou muito boa, gente. A primeira vez que eu ganhei. Não, a quarta, ela ia falar a quarta. Eu ia falar a quarta, mas tudo bom. Ah, não. Ah, não, de novo, não. Gente, eu não sei, meu Deus. Yellow, mas... Mas é de laranja. Yellow. Ai, acertamos? Nossa, ô louco. Ô louco, velho. Mas é que... Oxi. Era indigo. Nossa, errei. O quê? Eu queria acertar essa. Gente, eu não entendi. Como nada, né? Nossa. Ai, tu, é indigo. É tipo... Nossa, a menina ganhou. Ela foi a única sortuda que me caiu. Nossa, tá indo invisível, é jogo. Ah, misericórdia. É, ninguém ganhou. Ninguém ganhou, mano. Ô louco, velho. Ô louco, ô louco. Tá Eu tô bom. gostando de ficar toda hora e eu esperando essa moeda nascer de novo. 9 horas? 9 horas o quê? Hoje, calma. 3, 2, 1, começa logo. Pink. Eu tô no pink, Tu tava na... O Pink tava na tua cara, tu foi pro outro. Ah, não, né? Eu sou apressada assim. Tenho medo. Indigo. Aqui, eu tô no indigo. Gente! Eu tava tentando impedir, mas eu tava no roxo. Nossa, o purple. Eu Agora amei. feed orange. Mano, fire orange. Orange agora, aqui. Oxê! Seu jogo maluco. Gente, do nada, pessoal, do nada. Bora aqui, minha ganhou. pessoal. Gente, quem será que é, pelo amor de Deus? Quem será? Quem ganhou mesmo? Foi uma menina que sou não sei o que. Foi, sou Blocks. É. Não, ela ganhou 25 vezes, mano. Olha lá a placa. Ah, tá pelo celular, né? Não dá pra ver. Purple. Nossa, eu quase erro, mano. Você correndo é engraçado. Não é verdade. A gente corre, tipo... Fira orange. Como é fira orange? Nossa, mano. Eu quase não vou. Pink. Meu Deus. Brown. Gente, cadê o Brown? Ai, meu Deus. Eu jurava que não. Brown de novo. Dá muita atenção. Yellow, blue, purple. Não! Gente, eu caí. Misericórdia. Bom, pessoal, foi esse o vídeo. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Um grande beijo e tchau. Tchau, gente.